bicha bacula, é recebido no rito tribal. Pega um gigante, tomira, tomira, viver do mundo sobrenatural. Baca nova, bicha bacula, é recebido no rito tribal. Pega um gigante, tomira, tomira, viver do mundo sobrenatural. E a alma do índio do fundo das águas emerge na forma de um animal, pra ser consumido pela vida, mantendo assim o ciclo da vida, o grande ritual da comunhão canibal. E somente um xamã poderá enxergar um jamicarauá na sua forma real e espantar o espírito mal na bagelança tribal. Chapacura é recebido no rito tribal. Pega um gigante, tomira, tomira, viver do mundo sobrenatural. Baca nova de Chapacura é recebido no rito tribal. Pega um gigante, tomira, tomira, viver do mundo sobrenatural. E a alma do índio do fundo das águas emerge na forma de um animal, pra ser consumido pela canibal. E somente um xamã poderá enxergar o jamicarauá na sua forma real e espantar o espírito mal na